Olimpíadas 2000. A Globo é mais Brasil. E vamos ao início do jogo. Rolou a bola aqui em Brisbane. Começa o torneio olímpico para o futebol brasileiro. Bobeou o baiano, ele tocou para trás, olha o gol! Gol da Eslováquia! Horacek! Na bobeada da defesa brasileira aqui pela direita. O lance que já estava morto, já estava definido. Olha a alegria dos jogadores da Eslováquia, olha só. Partiu Slamor. Saiu por lá, bobearam os dois, Fábio Bilic e Baiano. Lance já estava definido, ele tocou para trás com consciência, chegou Poradzic. Não deu chances para o Elton. Olha só o Fábio Bilica como vem, a bola bate num, bate no outro. A indecisão do Fábio Bilica, o baiano bobeou, deixou passar. O Slamor, Slahor. Chance real, quem sabe agora, ajeitou no peito, é só bater, bateu! Gol! Ajeitou no peito, botou na frente, olha o toque do Alex. Ajeita no peito, bate que eu quero ver. Bateu de direita, caiu o goleiro, não deu pra ele. Tudo igual, de imediato, logo depois o Brasil foi buscar esse empate. Não poderia ser melhor. E quero chamar a atenção para um detalhe que o Casagrande vem falando da união desse time, porque eu desde o início disse. Chegou o Brasil de novo, olha o cruzamento. Gol! Ajuda do zagueiro, ele vem pro cruzamento, faz o cruzamento, o zagueirão que tinha feito o pênalti dele, meteu para trás, tirou do goleiro Kontofalski, a enfiada de bola do Edu. Botaram, tiraram os cachos todos do Moza, olha o cruzamento, olha o gol do Brasil, olha o gol! Capitão, Alex. Aos 46, o Lucas teve a chance de ver Alex, de pé direito, que não é o bom, mesmo assim, tocou pra dentro, saiu pro abraço. O Mozart subiu aqui pela esquerda, lá vem cruzamento, olha a bola vindo. O Lucas fechou, chamou a marcação, foi importantíssimo o Lucas. O Alex veio pelo outro lado pra fazer o terceiro gol do Brasil. O juiz deu, dá mais uns 5 aí. Dia 17, Brasil e África do Sul, termina o jogo em Brisbane. Bonita vitória, Brasil. Vai rolar a bola. Autoriza o árbitro, rola a bola. É o McCarthy. Benny McCarthy saiu do lance. Gol! África do Sul, na cobrança o Benny McCarthy saiu para a bola para fazer a cobrança, veio o Kahnemeier, também saiu, veio lá de trás Fortune, que é o craque do time, está jogando no sacrifício,
Cobrou perfeito de perna esquerda, não deu a menor chance para o Elton. 1 para a África do Sul, 0 para o Brasil. Aí você está revendo o gol por outro ângulo, 1-0 África do Sul. Por enquanto só deu a África do Sul no jogo nesses 10 primeiros minutos. E a seleção brasileira mais uma vez sai perdendo. Saiu perdendo contra a Eslováquia, virou 3-1. Vamos ver como se comportam os meninos do Brasil. Tem 3 esperando na área, lá vem cruzamento, olha o gol! Essa história se repete. A Eslováquia foi lá, fez 1-0. Edu logo em seguida fez o gol do empate. A África do Sul foi lá, fez 1-0 num lance de falta. Numa jogada bem trabalhada. E naquilo que eu disse que me dizia o Candinho hoje: os alas não fecham espaço, mete bola comprida lá na esquerda que nós vamos se dar bem. Lá vem Marcos Paulo, olha o cruzamento. Quem é que sobe? Gol! África do Sul subiu, não vete para meter a cabeça na bola. Tudo começou naquele lance do baiano. Veio a bola da esquerda, olha só, deixaram o não vete solto ali, ninguém na marcação dele. Ele sobe, toca de cabeça, não deu pro Elton. Fica complicado a vida da seleção brasileira. São 28 minutos no segundo tempo. A África do Sul faz 2-1. Se terminar assim, a África do Sul vai a 3 pontos. O Brasil levou a vantagem, a África do Sul, a bola batida. Olha o gol, olha o gol. Gol da África do Sul. Lequelea para definir o jogo. 3 para a África do Sul, 1 para o Brasil. Jogo definido e a vibração, os aplausos do torcedor australiano. A bola veio lá da direita, o Fábio Milica saiu, deu azar porque cortou, pegou nas pernas do sul-africano. Ninguém na marcação, o Fábio Aurélio não estava por ali, era a posição do Fábio Aurélio ali. Fez a defesa parcial, o Elton sobrou. E vamos ter 4 minutos de acréscimo. Tá, né? Olha o Alex, arriscou batendo, mas tá 3-1 para a África do Sul. Agora até no saldo de gol se complica. O Brasil tem 3 pontos e saldo 0. O Japão tem 6 pontos e saldo 2. A África do Sul tem 3 pontos. 3 para a África do Sul, para o Brasil. Apito o árbitro centro de campo. Ele deu 3 minutos e 20 dos 4 prometidos. Agora dirige a seleção do Japão. Rolando a bola aqui em Brisbane. Pega os Estados Unidos ou Camarões. Olha o cruzamento, bola para a área. Pontos fortes do Alex, que ele me disse, ontem gravamos um programa longo, o espaço aberto, ele me dizia perfeito de cabeça aquele lance que eu quis matar a bola no peito, ele sabe que ele é bom de cabeça, meteu a cabeça na bola, 1 para o Brasil, 0 para o Japão, aí vem o Japão para o ataque, Alex entrou na barreira, lá vem cobrança, perna esquerda, Elton faz a defesa. Está ventando, essa bola é mais leve, fez uma curva, ia passando da bola. O goleiro Elton, reveja aí. Como o Nakamura bateu, ele ia passando da bola e botou para fora. O time brasileiro tem que voltar. Apum!
direita, o centro de campo. O senhor. Vitória brasileira. Assim ou não, rapidinho, é isso mesmo? Tem que se preocupar. Autoriza o árbitro. Mexe na bola aí, começa o jogo. A parada é sua, Elton. Tá bem adiantado, olha a cobrança. Gol! Seis minutos do primeiro tempo. Um para Camarões. Zero para o Brasil. Mboma. E eu tive a impressão que o Elton estava adiantado demais. Ele se adianta, olha só, para tirar um pouco de ângulo, mas aí foi envolvido pela bola. Talvez estivesse um pouco mais atrás. Não sou especialista em goleiro, pode ser alguma Casa Grande. Mas talvez se ele estivesse um pouco mais atrás, pudesse chegar na bola. Talvez pudesse chegar. Eu tive a mesma impressão. Eu acho que ele errou. Está classificado para as semifinais. Ronaldinho Gaúcho partiu, bateu. Gol! Aos 48 do segundo tempo, ainda pegou na cabeça do jogador de Camarões. Toca pro meio, fez o toque, de volta é seu, agora Fabiano subiu a bandeira. Quero ver, hein? Olha só, vamos ver, eu tenho minhas dúvidas. Absolutamente não. Ferenc quer ser o gol da classificação. Lá vem cruzamento, bola pra área. Tocou a bola, chance do Brasil. Puxou de bicicleta o Ronaldinho. A bola subiu. Fábio Aurélio tava junto dele ali, era o Roger junto dele. O Ronaldinho puxou de bicicleta, a bola subiu. Pela primeira vez funcionou a jogada. Ó. O Fabiano com a cabeça machucada e tudo, deu toque pra trás. Olha o Ronaldinho como tentou puxar de bicicleta. Tá doido do Brasil. Tem que segurar essa bola. Ele vem chegando, bateram. Gol! Do segundo tempo, nada mais antigo e mais real no futebol do que quem não faz toma. Abusou do direito de perder gols, abusou do direito de jogar errado. O adversário com dois a menos, o adversário abdicou do ataque. E aí você vê a festa dos jogadores de Camarões, escrito Ave Maria. Aí o treinador de goleiros Paulo César chamando o goleiro Elton, ele vai dar força pro seu goleiro. A verdade é que termina a participação brasileira e termina de forma triste, hein? Porque jogou mal o jogo inteiro. A Tirso vai lá dar um abraço no Elton. Jogou mal o jogo inteiro, mas quando conseguiu o gol a um minuto do final, foi para a prorrogação com dois jogadores a mais. Aí o Elton vai deixando, a câmera exclusiva da Globo. O Atílson conforta lá o Fabiano. É um momento que ninguém...